20 plantas que crescem em solo rochoso. Ter um jardim ou um cantinho verde em casa é uma delícia, mas nem todo mundo tem aquela terra fofinha e cheia de nutrientes, não é? Se o seu quintal é cheio de pedras, cascalho ou solo duro, não se preocupe. Muitas plantas adoram esse tipo de ambiente e crescem felizes mesmo onde outras não aguentariam. Algumas até preferem solo rochoso porque não gostam de muita água ou de terra muito úmida. Neste texto, vamos mostrar 20 plantas que se dão super bem em solo cheio de pedras. São opções fáceis de cuidar, bonitas e que podem deixar seu espaço mais verde sem dor de cabeça. Vamos lá? Por que algumas plantas gostam de solo rochoso? Imagine que você está usando um sapato apertado o dia todo. No fim, seus pés vão doer, certo? Algumas plantas são assim. Se a terra é muito compactada ou encharcada, elas sufocam porque suas raízes não conseguem respirar. Já o solo rochoso tem espaços entre as pedras, o que ajuda a água a escorrer rápido e o ar a circular melhor. Outra vantagem é que pedras esquentam durante o dia e liberam calor à noite, o que pode ser bom para plantas que gostam de clima mais quente. Além disso, em lugares com muitas pedras, geralmente há menos ervas daninhas competindo por espaço e nutrientes. Mas atenção, mesmo essas plantas precisam de um mínimo de terra para se fixar. Se o seu solo é só pedra pura, sem nenhuma parte de terra, pode ser necessário adicionar um pouco de substrato ou areia para ajudar no crescimento. 20 plantas que amam solo rochoso. Vamos conhecer agora 20 plantas que se adaptam bem a solos pedregosos. Algumas são flores, outras são arbustos ou até suculentas. Escolha as que mais combinam com o seu espaço. Lavanda. Quem não ama o cheirinho da lavanda? Ela é uma planta resistente, que gosta de sol e solo bem drenado. Em solo rochoso, ela cresce forte e ainda atrai abelhas e borboletas. É ótima para fazer sachês ou chás. 2. Alecrim. Outra planta cheirosa e fácil de cuidar. O alecrim adora sol e solo seco, então se dá muito bem em terrenos pedregosos. Além de bonito, você pode usar as folhas para temperar carnes e molhos. 3. Cactos. Os cactos são os reis do solo rochoso. Eles armazenam água nas folhas ou no caule e não precisam de muita rega. Existem vários tipos, desde os pequenos até os gigantes. Só tome cuidado com os espinhos. 4. Suculentas. Parentes dos cactos. As suculentas também gostam de solo arenoso e pedregoso. Elas são perfeitas para vasos ou canteiros pequenos. Algumas têm folhas coloridas, como a echeveria, que parece uma rosa de pedra. 5. Tomilho. O tomilho é uma erva rasteira que cresce bem em solos pobres e pedregosos. Ele solta um cheirinho gostoso quando você passa a mão nas folhas. Use na cozinha para temperar sopas, pães e carnes. 6. Sálvia. A sálvia é uma planta medicinal e culinária que adora sol e solo seco. Suas folhas são cinza esverdeadas e têm um sabor forte. É ótima para chás e para temperar pratos. 7. Sedum, ou pedra viva. O sedum é uma suculenta rasteira que forma um tapete verde ou avermelhado. Ela é perfeita para cobrir áreas com pedras e quase não precisa de cuidados. Algumas espécies até dão flores pequenas. 8. Portulaca, ou 11 horas. Essa plantinha é famosa por suas flores coloridas que abrem só quando bate sol, por isso o nome 11 horas. Ela cresce bem em solo pobre e pedregoso e é super resistente. 9. Agave. O agave é uma planta grande e bonita, com folhas pontudas. Ele é usado para fazer tequila, no caso do agave azul, mas também fica lindo no jardim. Gosta de sol e solo bem drenado. 10. Yucca. A yucca é uma planta resistente, com folhas longas e pontudas. Algumas espécies dão flores brancas enormes. Ela aguenta sol forte e solo seco, então é perfeita para terrenos rochosos. 11. Verbena. A verbena é uma florzinha delicada que forma cachos coloridos. Ela gosta de sol e solo bem drenado, então se dá bem em canteiros com pedras. Atrai borboletas e abelhas. 12. Gazânia. A gazânia é uma flor que abre suas pétalas durante o dia e fecha à noite. Ela é resistente, gosta de sol e solo pobre, e suas cores vibrantes deixam qualquer jardim mais alegre. 13. Erva dos gatos. Catnip. Essa planta é famosa por deixar os gatos loucos. Mas ela também é bonita, com folhas verdes e flores pequenas. Cresce bem em solo rochoso e não precisa de muitos cuidados. 14. Zinnia. A zinnia é uma flor colorida e fácil de cultivar. Ela gosta de sol e solo bem drenado, então é uma ótima opção para terrenos pedregosos. Floresce durante meses. 15. Capuchinha. A capuchinha é uma planta comestível, com flores e folhas que podem ser usadas em saladas. Ela cresce rápido, gosta de sol e solo pobre, e ainda atrai polinizadores. 16.
Artemisia artemisia é uma planta medicinal com folhas prateadas e um cheiro forte. Ela é resistente, gosta de sol e solo seco, e é usada para fazer chás e repelentes naturais. 17. Lantana lantana é um arbusto com flores pequenas em tons de amarelo, laranja, rosa ou branco. Ela gosta de sol e solo bem drenado, e suas flores atraem borboletas. 18. Coreopsis. O coreopsis é uma flor amarela ou laranja que parece um girassol pequeno. É resistente, gosta de sol e solo pobre, e floresce por muito tempo. 19. Estrelícia, ou ave do paraíso. Essa planta tem flores exóticas que parecem pássaros coloridos. Ela gosta de sol e solo bem drenado, mas precisa de um pouco mais de espaço para crescer. 20. Bambu anão. O bambu anão é uma versão pequena do bambu tradicional. Ele cresce bem em solo rochoso e forma touceiras densas. É ótimo para fazer cercas vivas ou decorar jardins. Dicas para plantar em solo rochoso. Se você quer cultivar essas plantas em solo cheio de pedras, aqui vão algumas dicas simples. 1. Escolha o lugar certo. A maioria dessas plantas gosta de sol, então escolha um local onde bata luz direta por pelo menos 6 horas por dia. 2. Prepare o solo. Se o seu terreno é só pedra, misture um pouco de terra ou areia para ajudar as raízes a se fixarem. Não precisa ser muita coisa, só o suficiente para dar apoio. 3. Regue com moderação. Plantas de solo rochoso geralmente não gostam de muita água. Regue só quando a terra estiver seca para evitar que as raízes apodreçam. 4. Use pedras como decoração. Além de ajudar na drenagem, as pedras podem deixar o jardim mais bonito. Você pode criar caminhos, bordas ou até pequenas pilhas para dar um charme especial. 5. Adube pouco. Essas plantas não precisam de muitos nutrientes. Um adubo orgânico leve, como humus de minhoca, já é suficiente. 6. Cuidado com as ervas daninhas. Em solo rochoso, as ervas daninhas têm mais dificuldade para crescer, mas ainda podem aparecer. Retire-as quando forem pequenas para não competirem com suas plantas. Resumo final: ter um jardim em solo rochoso não é um problema, pelo contrário. Muitas plantas adoram esse tipo de ambiente porque ele é seco, arejado e não encharca as raízes. Neste texto você conheceu 20 plantas que crescem bem em terrenos pedregosos, desde ervas aromáticas até flores coloridas e suculentas. A chave para o sucesso é escolher plantas que gostem de sol e solo bem drenado, regar com moderação e preparar o terreno com um pouco de terra ou areia. Assim você terá um jardim lindo, fácil de cuidar e cheio de vida. Se você está começando, comece com plantas mais resistentes como cactos, suculentas ou alecrim. Depois pode experimentar outras opções e ver quais se adaptam melhor ao seu espaço. O importante é se divertir e aproveitar o processo de ver suas plantinhas crescerem. Agora que você já sabe quais plantas se dão bem em solo rochoso, é hora de colocar a mão na massa. Aqui vão algumas dicas práticas para transformar aquele pedaço de terra cheio de pedras em um cantinho verde e cheio de personalidade. Primeiro, observe bem o local. Veja quantas horas de sol ele recebe por dia, se venta muito ou se a água da chuva escorre rápido. Isso vai ajudar a escolher as plantas certas. Por exemplo, se o lugar é muito ensolarado e seco, as suculentas e os cactos são ótimas opções. Já se tiver um pouco de sombra, plantas como a lavanda ou a sálvia podem se adaptar melhor. Antes de plantar, prepare o solo. Não precisa tirar todas as pedras, mas é bom remover as maiores para facilitar o crescimento das raízes. Misture um pouco de terra comum com areia ou pedriscos para melhorar a drenagem. Se o solo for muito compacto, adicione um pouco de matéria orgânica, como humus de minhoca ou composto, para dar um up nos nutrientes. Na hora de plantar, faça covas um pouco maiores que o torrão da planta e coloque-as com cuidado. Regue logo depois, mas sem exagerar. Lembre-se, a maioria dessas plantas não gosta de solo encharcado. Depois, é só esperar e observar. Algumas plantas podem demorar um pouco para se adaptar, mas com paciência, logo vão mostrar sinais de crescimento. Outra dica importante é agrupar plantas com necessidades parecidas. Por exemplo, coloque as suculentas perto de outras que gostam de sol e pouca água, como a portulaca ou a verbena. Assim, fica mais fácil cuidar de todas ao mesmo tempo. Se tiver espaço, crie pequenos canteiros ou use vasos e jardineiras para dar um charme extra ao seu jardim rochoso. Não se preocupe se algumas plantas não vingarem logo de cara. Às vezes, é preciso testar algumas espécies até encontrar as que melhor se adaptam ao seu espaço. O legal é ir experimentando e aprendendo com cada tentativa. E não esqueça, até as plantas mais resistentes precisam de um pouco de atenção.
Fique de olho nas regas, especialmente nos dias mais quentes, e retire folhas secas ou danificadas para manter tudo saudável. Se quiser dar um toque especial, use pedras decorativas para criar caminhos, bordas ou até pequenas esculturas no jardim. Além de bonito, isso ajuda a proteger o solo e as raízes das plantas. Outra ideia é plantar algumas espécies rasteiras, como a Alyssum ou a Sedum, para cobrir o solo e dar um visual mais uniforme. Por fim, lembre-se de que um jardim em solo rochoso pode ser tão bonito e vibrante quanto qualquer outro. Com as plantas certas e um pouco de criatividade, você pode transformar até o terreno mais pedregoso em um espaço cheio de vida e cor. E o melhor, esse tipo de jardim exige menos manutenção, o que significa mais tempo para você relaxar e curtir o resultado do seu trabalho. Então, mãos à obra! Escolha suas plantas favoritas, prepare o solo e comece a plantar. Com o tempo, você vai ver como é gratificante ver seu jardim crescer e florescer, mesmo em um lugar que muitos considerariam difícil. E não esqueça, cada planta tem sua própria personalidade, então aproveite para aprender com elas e criar um espaço que seja a sua cara. Aqui vão mais algumas dicas para ajudar você a montar seu jardim em solo rochoso sem complicação. Primeiro, observe bem o espaço. Algumas áreas podem ter mais sol, outras mais sombra, e até partes com umidade diferente. Isso vai ajudar a escolher as plantas que mais se adaptam a cada cantinho. Por exemplo, se uma rocha grande faz sombra em um pedaço do terreno, plante ali espécies que gostam de meia sombra, como a hosta ou a hera. Já nas partes mais ensolaradas, as suculentas e os cactos vão se dar muito bem. Outra coisa importante é preparar o solo antes de plantar. Mesmo que ele seja cheio de pedras, você pode melhorar um pouco a qualidade. Uma dica simples é misturar um pouco de terra comum com areia grossa ou matéria orgânica, como humus de minhoca. Isso ajuda as raízes a se fixarem melhor e a absorverem os nutrientes. Não precisa cavar muito fundo, só o suficiente para acomodar a planta e dar um suporte inicial. Se o solo for muito duro ou compactado, você pode usar uma técnica chamada plantio em bolsas. Basta abrir pequenos buracos entre as pedras e encher com uma mistura de terra e composto. Depois, é só colocar a planta e cobrir com mais um pouco de terra. Isso cria um ambiente mais favorável para o crescimento, mesmo em terrenos difíceis. Também vale a pena pensar em como as plantas vão se espalhar com o tempo. Algumas, como a lavanda e o alecrim, crescem devagar e ficam mais compactas, ideais para bordas ou pequenos espaços. Outras, como a vinca ou a hera, se espalham rápido e podem cobrir grandes áreas, dando um efeito de tapete verde. Se você não quiser que elas tomem conta de tudo, pode podá-las de vez em quando ou plantá-las em vasos enterrados no solo. E não se esqueça da água. Mesmo as plantas que gostam de solo seco precisam de um pouco de umidade, especialmente nos primeiros meses depois do plantio. Regue com moderação, mas de forma constante, até que as raízes estejam bem estabelecidas. Depois, muitas delas vão precisar de pouca água, o que é ótimo para quem não quer ficar regando todo dia. Se você gosta de flores, algumas opções que se dão bem em solo rochoso são a gazânia, que abre suas pétalas coloridas só quando bate sol, e a verbena, que floresce quase o ano todo e atrai borboletas. Para quem prefere folhagens, a grama amendoim é uma ótima escolha, ela forma um tapete verde e ainda dá flores amarelinhas. Por último, não tenha medo de experimentar. Às vezes, uma planta que você achava que não ia vingar acaba se adaptando melhor do que o esperado. E se alguma não der certo, não desanime. Troque por outra e veja como ela se sai. O legal de um jardim rochoso é que ele é cheio de surpresas e pode mudar bastante com o tempo. Com paciência e cuidado, seu jardim vai ganhando vida aos poucos. E o melhor de tudo é que, além de bonito, ele vai ser resistente e fácil de cuidar. Então, escolha suas plantas, coloque a mão na massa e aproveite cada etapa desse processo. Afinal, um jardim é como um amigo. Quanto mais tempo você dedica a ele, mais ele retribui com beleza e alegria. Aqui vão mais algumas plantas que se dão bem em solo rochoso e podem deixar seu jardim ainda mais interessante. O alecrim é uma planta que adora sol e não precisa de muita água. Além de bonito, com seus galinhos finos e flores roxas ou azuis, ele ainda serve para temperar comida. É resistente e cresce bem mesmo em pedras, desde que tenha um pouco de terra para se fixar. Outra vantagem é que ele afasta alguns insetos indesejados, como mosquitos. Se você gosta de flores coloridas, a lavanda é uma ótima opção. Ela gosta de sol pleno e solo seco, então se adapta bem a terrenos pedregosos. Suas flores roxas são lindas e ainda têm um perfume delicioso. Além disso, a lavanda atrai abelhas e borboletas, o que ajuda a deixar o jardim mais vivo.
Para quem quer algo mais exótico, a suculenta é uma escolha certeira. Existem vários tipos, como a echeveria, a sedum e a crassula, todas com folhas grossas que armazenam água. Elas crescem devagar, mas são super resistentes e ficam lindas em vasos ou entre pedras. Só não exagere na água, porque elas não gostam de solo encharcado. Outra planta que se dá bem em solo rochoso é a sálvia. Ela tem folhas verdes ou acinzentadas e flores em tons de roxo, rosa ou branco. Além de bonita, a sálvia é usada em chás e temperos. Ela gosta de sol e não precisa de muita água, então é perfeita para quem quer uma planta fácil de cuidar. Se você quer algo que cresça rápido e cubra bem o solo, a Aérea é uma boa pedida. Ela se espalha com facilidade e fica bonita em muros ou pedras. Só tome cuidado para não deixar ela invadir outras plantas, porque ela pode crescer demais e sufocar o que estiver por perto. Por fim, a gazânia é uma flor que adora sol e solo pobre. Suas pétalas são coloridas em tons de laranja, amarelo ou vermelho, e ela fecha à noite ou em dias nublados. É uma planta resistente e que não precisa de muitos cuidados, ideal para quem está começando. Lembre-se, o segredo para um jardim rochoso bonito é observar como as plantas se comportam e ir ajustando conforme necessário. Algumas podem precisar de um pouco mais de água no começo, outras vão crescer mais devagar. Mas com o tempo, você vai pegando o jeito e verá como é gratificante ver seu jardim florescer. E não se esqueça, cada planta tem sua personalidade, então aproveite para conhecer cada uma delas e descobrir qual combina mais com o seu espaço. Agora que você já conhece algumas plantas que se dão bem em solo rochoso, vamos falar de outras opções que podem deixar seu jardim ainda mais bonito e cheio de vida. Uma delas é a suculenta, que todo mundo adora. Essas plantinhas armazenam água nas folhas, então não precisam de rega frequente. Tem vários tipos, como a echeveria, que parece uma rosa de pedra, ou a sedum, que forma um tapete verde e resistente. Elas são perfeitas para quem viaja muito ou esquece de regar, porque aguentam bem a falta de água. Outra planta que gosta de solo pedregoso é o cacto. Assim como as suculentas, eles guardam água e sobrevivem com pouca umidade. Tem cactos de todos os tamanhos e formatos, alguns são redondinhos, outros parecem colunas, e alguns até dão flores lindas. Um exemplo é o cacto margarida, que solta flores amarelas ou vermelhas. Mas cuidado, muitos têm espinhos, então é bom manuseá-los com luvas ou cuidado. Se você quer algo mais florido, a lavanda é uma ótima escolha. Ela adora sol e solo seco, e ainda solta um cheirinho delicioso. As flores roxas atraem abelhas e borboletas, deixando o jardim mais vivo. Além disso, a lavanda é usada em sachês e chás, então você pode colher um pouco para usar em casa. Para quem gosta de plantas que cobrem o chão, a Aérea é uma opção resistente. Ela cresce bem em solos pobres e até em áreas com pedras. Pode ser usada para cobrir muros ou paredes, dando um charme especial ao espaço. Só fique de olho, porque ela pode se espalhar rápido e invadir outros cantos do jardim. Outra planta que não pode faltar é a sálvia. Ela tem folhas verdes ou roxas e flores em tons de azul, rosa ou branco. Além de bonita, é resistente e atrai polinizadores. A sálvia também é usada na culinária, então você pode colher algumas folhas para temperar pratos. Se você mora em um lugar com muito vento, a grama amendoim é uma boa pedida. Ela forma um tapete denso e resistente, que segura a terra e evita erosão. Além disso, suas flores amarelas dão um toque especial ao jardim. Para quem quer algo diferente, a yucca é uma planta exótica que se adapta bem a solos rochosos. Ela tem folhas longas e pontudas, e algumas espécies dão flores brancas e perfumadas. É uma planta forte, que não precisa de muitos cuidados. Por último, mas não menos importante, temos a portulaca, também conhecida como 11 horas. Ela é uma florzinha colorida que abre suas pétalas durante o dia e fecha à noite. Gosta de sol e solo pobre, e suas cores vibrantes, rosa, laranja, amarelo, deixam qualquer jardim mais alegre. Lembre-se, o importante é escolher plantas que combinem com o clima da sua região e com a quantidade de sol que o seu jardim recebe. Comece com poucas espécies e vá observando como elas se desenvolvem. Com o tempo, você vai descobrir quais são as suas favoritas e como cuidar melhor delas. E não tenha medo de errar, até os jardineiros mais experientes já mataram algumas plantas pelo caminho. O legal é aprender com cada tentativa e ver seu cantinho ficar cada vez mais bonito.